É isso aí, amigos antenados do meu canal Rotas do Nordeste. Aqui quem fala é Rodrigo Nogueira com mais um vídeo. Tudo bem com vocês? Queria desde já agradecer a todos pela fidelidade. Conto com sua inscrição no canal, você que não é inscrito. Ativa o sino para receber minhas informações. É isso aí. Queria mandar um abraço agora para meu parceiro Marcelo Braga, do canal Marcelo Braga Oficial. Mineiro, 100%. É isso aí, galera. Meu irmãozão que tá sempre compartilhando novos vídeos aí, tá? Semanais. Já conquistou a meta de 10 mil inscritos, então dedico a vocês esse canal bem familiar. O canal do cidadão brasileiro. Marcelo Braga Oficial. Um abraço. É isso aí. Sejam bem-vindos ao estado de Minas Gerais. Estamos aqui agora na divisa da Bahia com Minas. Tá bom? Até o presente momento estou no estado baiano. Sejam bem-vindos você do meu canal Rotas Nordeste ao estado de Minas Gerais. É isso aí, estou aqui agora no território do meu parceiro Marcelo Braga Oficial. Show de bola. Vou agora cortar esse estado maravilhoso, cujo qual eu tive algumas oportunidades de fazer alguns vídeos aí, tá? E é isso aí. Para apimentar e manter a fidelidade com o meu canal, vamos falar sobre direção defensiva. É fato entendermos que para toda ação existe uma reação, tá bom? Então, se a ação for positiva, com certeza você colherá bons frutos. Agora, se for imprudência, infelizmente, as consequências serão drásticas, tá bom? Entenda que todo veículo manutenido de caráter prévio ou corretivo, ele é um meio de transporte a partir do momento que você saiba utilizá-lo. Agora, o veículo, quando não é utilizado da forma correta, ele se torna uma arma, tá bom? Ele pode tirar a sua vida e a vida de pessoas que na maioria das vezes não tem nada a ver com sua pressa e seus erros, tá bom? Desnecessários. Toda ultrapassagem deve ser feita em local correto, com condições satisfatórias. Então é isso aí. Tenho certeza que seguindo algumas dicas aí, você vai ter uma viagem sempre segura. A sua vida agradece, a minha vida agradece e a de todos nós. Agradeço inenarravelmente pelo apoio de todos. Lembrando, pessoal, faróis acesos, tá bom? É sim uma medida de segurança. Te torna visto, tá bom? E você também passa a ver as informações. Então, não adianta se preocupar em apenas enxergar. Tem que fazer por onde ver e ser visto. E nossa vida agradece. Com isso a gente minimiza todo o risco nas estradas aí, já que a gente não tem uma condição segura. Infelizmente o Brasil não nos oferece uma condição legal de tráfego. Então tudo depende das nossas ações, tá bom? Fazer o bem sem olhar a quem. Saudações, que Deus abençoe a todos vocês e até os próximos vídeos. É isso aí, galera.